Olá, amigos e amigas. Você que sempre nos acompanha aqui através do nosso Sistema Alegre de Comunicação, mais uma vez eu estou aqui pedindo a sua solidariedade. Nós estamos aqui com a dona Josiana, conhecida popularmente como Dona Rosa. Ela mora nos Barreiros, ela está com um problema de saúde sério e precisando da solidariedade, da ajuda de cada um. Bom dia. Bom dia. Eu estou pedindo uma ajuda, que eu estou com um problema de saúde muito sério. Preciso de alimento, meu marido está desempregado, não tem como trabalhar, porque tem um problema de saúde também. Estou morando de favor nas casas, vendo a hora ser despejada. Eu não tenho como trabalhar. Quero que a pessoa me ajude com o alimento. O que puder me ajudar, eu agradeço muito. José, e qual é o seu problema de saúde? É o CA no colo do útero, o câncer. E a senhora, no momento desse, momento difícil, né? Seu marido, como a senhora falou, desempregado. A senhora não tem onde morar. Não tem, cozinha no fogareiro. Fogareiro, cozinha no fogareiro, assim mesmo. Pego quentura na minha barriga. À noite eu não durmo com muita dor, minha barriga incha. Que eu sinto muita dor devido à quentura. Então, meus amigos, vejamos o seguinte. Olha a situação da dona Rosa. Eu tenho certeza absoluta que, mais uma vez, vocês, que são meus amigos, vocês vão atender esse apelo dessa senhora. Essa senhora que está pedindo alimentos. E também, se você puder ajudar de alguma forma, financeiramente, é bem-vindo. Ela não tem onde morar, está morando de favores, cozinha no fogareiro. A situação dela é delicada e é por isso que nós conclamamos. Primeiro, os amigos, alô, o pessoal que gosta de ajudar, a turma do bem, a corrente do bem se mobilizando, Roça e Modas, forte abraço para você. Vamos ajudar a dona Rosa. Meu amigo Giovanni Almeida, você também faz parte da corrente do bem. Vamos ajudar a dona Rosa. Pessoal, meu amigo Mauro, ciclista, mobilize aí os amigos ciclistas para poder fazer também parte da corrente do bem, como sempre, e ajudar a dona Rosa. Meus amigos comerciantes, desde já, vocês já têm ajudado tanto, mas eu agradeço mais uma vez e peço que vocês possam ajudar aqui a dona Rosa. Sua situação, agora a senhora mesmo pode, né, conversar direto com as pessoas. Vou entregar o microfone para a senhora, fica à vontade, vai lá. Gente, eu estou aqui pedindo ajuda, para quem puder me ajudar, por favor, me ajude. Eu estou praticamente desabrigada. Eu não desejo o que eu estou passando nem para um inimigo meu. Imagine eu, sou uma pessoa muito boa, era muito trabalhadeira, agora não posso mais trabalhar. O médico disse, não é para me trabalhar mais. Meu sofrimento é muito grande. Quem puder me ajudar, eu vou dar o meu telefone. É 994-102666. Quem puder me ajudar, eu agradeço muito de coração. A própria dona Rosa coloca a sua cara na frente da câmera e pede. Você sabe por quê? Porque quando você está pedindo, muitas vezes isso aqui não é, ela não está se humilhando. Ela está pedindo aos irmãos, aos amigos. E para que a gente possa devolver um pouco a ela, a sua dignidade de ter uma alimentação saudável, já que ela vai precisar, a gente pede a cada um que colabore, tá certo? Os amigos, prontos, mototaxistas, se juntem, faça uma vaquinha, ajude a dona Rosa, os feirantes, todos nós, unidos, seremos mais fortes para ajudar a dona Rosa. Muito obrigado a vocês que juntos já somam 30 milhões de visualizações no blog. E é com essa confiança que eu sei que essa campanha vai ser um sucesso. Vamos agradecer, né? Muito obrigado.